ajudando o papai a ver o cardápio. É. O papai não tava aqui, ó, conseguindo ver o cardápio direito. Daí o neném tá ajudando. É, o neném tá ajudando a escolher um prato bem gostoso pro papai e a mamãe jantar. Aham, uhum. O papai não tá sabendo escolher. Aí o neném vai escolher aqui agora. É, ajuda aí o papai, filho, escolher um prato bem gostoso pra gente jantar.